just give a little more. But I won't be the baby, I'm really done. I'm done, I'm done, I'm done, baby. I'm done, I'm done, I'm done. E aí galera, beleza? Kuba aqui pra mais um vídeo. E hoje galera, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa série maravilhosa de Fundação SCP, meus queridos. Que felicidade, mano. Olha, eu tava louco pra trazer a SCP de novo, né mano? A gente precisa saber o que que vai suceder desse vírus do SCP-008 que tá pegando fogo aqui, meus queridos. Mano, a gente tá tendo um trabalhão, porque simplesmente a gente não sabe se o vírus foi embora, né? Eu até tirei essa roupinha pra gente meio que fazer alguns testes, mano, mas tipo assim... Não sei se vai funcionar, né? Meus queridos, queria falar pra vocês, mano, que meu outro canal está ativo. Preciso infinitamente da ajuda de vocês pra que vocês passem lá. Vai estar passando aí no card pra vocês, tanto meu canal quanto alguns vídeos que eu postei lá, mano. Tem muito, muito, muito vídeo top, tá bom, mano? Vocês não estão ligados. A gente tá gravando jogos diferentes. Tem Naruto, tem Phasmophobia, que é um jogo de terror. A gente vai postar GTA também. Tem muita coisa insana pra vocês. Então, mano, passa lá se você não for inscrito, se inscreve e ajuda com o Faraó a bater os 100k. Tá bom, meus queridos? Aproveitando também, mano, aí no card vai estar passando pra vocês o último vídeo onde a gente ganhou 1 bilhão de biscoito, né, John Joris? A gente ganhou, tipo, muito biscoito mesmo. Assim, foi Cordinha e Cozeira. Misericórdia. Então, muito biscoito, gente. Porque simplesmente a gente pegou aqui a SCP como se fosse uma bruxinha, tá ligado? E aparentemente, Creuza e Valdomiro ainda estão infectados pelo vírus, John Jones. Não sei se isso aqui vai dar muito certo, sabe? Eu tô um pouquinho preocupado, eu tô um pouquinho preocupado. Cadê você? Siga-me, siga meus bons. Ó, meus queridos. Tô logo atrás de você, meu filho. No último vídeo também, eu mostrei pra vocês, né, o nosso SCP-096 que estava infectado e tinha virado um zumbi. Não sei se vai ter uma cura pra ele, mas eu espero que tenha, né, gente? Mas, ó, ele ainda tá infectado, Johnny. Oh, meu Deus, eu não sei o que eu vou fazer. Deixa eu ver, deixa eu colocar minha roupa aqui, né? Vai com o Johnny. Oi. Que falar com ele, o quê, Johnny? Você tá maluco? Vai lá conversar com o bichano aí, ó. Entra e fala com o Rogério. Olha lá, gente, a cara dele. Ele literalmente virou... Johnny! Oi. Eu tô vendo. Não viu nada hoje, não. Você nada, tentou, mano, quebrar o negócio. Não, tentei nada desse vai maluco, embora. Adeus. Vambora, vambora. Meu Deus do céu. Eu só espero que outros fazer aqui embaixo. SCPs, então a gente tem que fazer a varredura, né? Ver se os outros SCPs pegou o vírus zumbi. Esse aqui de baixo, tá normal. Olha lá, o SCP número 1000. A carinha dele. Olha aqui o jacaré. Aqui a gente tem um lagarto gigantesco, né? Pelo amor de Deus. Ó, aqui... Oxi! Johnny, você virou um anjo? Por que eu tô de anjo, Cole? Não sei o que foi que aconteceu. Alguma coisa está errada, porque você é um demônio, não um anjo. Como eu sou um anjinho, então essa é a minha verdadeira forma. Tá, isso aqui tá normal. Não é porque tá de anjo, só pra mim. Então, é alguma coisa do próprio Minecraft, tá, gente? Porque é muito estranho isso acontecer. Olha os barulhos, mano. Esse SCP aqui não dá certo, velho. Esse aqui. Esse aqui, em específico, ele não... Oi! Olha lá, olha lá, olha lá. O lagarto imortal, mano. Muito louco esse daqui, velho. Eu queria fazer um teste. Ei, o que é isso? Eu queria fazer um teste, Johnny. Colocar ele junto com a menininha, né? Que é a 053. Vamos pegar ela aqui. Não, não, não. Não coloca, não. Que a gente não sabe o que vai acontecer. Vai que ele ataca ela. É só uma teoria, tá ligado? Que o povo tem. Hã? Mas aí ele vai morrer. É verdade, né? Mas então, nem eu não quero que nada morra, gente, pelo amor de Deus. Mas enfim, meus queridos, deixa eu explicar pra vocês como é que vai funcionar hoje, né? Que eu já volto. Não, você quer ver o telegrama primeiro que eu. Explica pra galera! Tô explicando já. Não! Que isso? Nossa, Cole, você destruiu... Cole, para. Para. Olha que filho da mãe! Já tô aqui. Ah, droga, peguei, mano. Peguei. Nossa, velho, que ódio. Muito bom, muito bom. Querendo roubar meu negócio, só vergonha. Aqui, ó, só pra você aprender. Gente, só que eu não morro mais, né, com isso. É uma pena, mas pelo menos você vai pra longe de mim. Isso é o que importa. Um pássaro, olha aqui. Não, você é um urubu mesmo. Filho da mãe. Johnny, eu ganhei máscaras aqui, meu Deus do céu. A gente vai fazer a festa das máscaras, meu querido. Vamos lá, meus queridos. Vamos ler o que tem no telegrama número 30.
30! Episódio número 30, meus queridos. Coloca aí embaixo, hashtag 30, pra eu ver aí, né? Vamos ver se vocês estão animados com o episódio 30 da série, tá bom? Vamos lá. Muito bom dia, meus funcionários. Peço um pouco mais de paciência com os demais funcionários, como Creuza e Valdomiro, que estão ausentes. Continue combatendo o vírus alocado na fundação. Ele é muito perigoso. Olha só o que ele falou pra gente. Hoje estou mandando um SCP muito perigoso de classificação Keter. É uma máscara que pode controlar a mente de vocês. Olha isso aqui. Que negócio estranho. Estudem ela, pois pessoas possuídas por ela, acho que é por ela, porque o negócio é escrito errado ali, vão agir de forma agressiva. Good luck, ele falou pra gente. Mano, é uma máscara de luck, só que tipo, veio duas máscaras, uma é como se fosse um protótipo, e essa outra aqui parece que é tipo um negócio pra invocar o próprio SCP. Vamos dar uma olhada, John Jones, o que, é que você acha da gente invocar aqui então? Vem pra cá. Eu acho que é uma péssima ideia, poderíamos estar ali e curtir nosso trabalho de Venha. Jeito tão simples. Pera aí que eu tô carregando textura aqui, o Minecraft não ouve nada. Vá sozinho, vá, depois eu te alcanço. Pois eu tô indo aqui, eu vou subir por aqui e vou usar a nossa asa delta que vai ficar mais fácil. Mano, eu não sei se aqui vem fundação, não sei como é que é, eu só sei que se pá que a gente vai ter que pegar esse bicho, né, gente? Porque, mano, eu não sei como é que funciona, eu acho que eu já vi algumas informações sobre esse SCP-035 e pelo que eu sei, é uma máscara que pode controlar a mente das pessoas, tá ligado? É uma parada um pouco insana, entendeu? Então a gente vai ter que ficar muito atento com essa máscara e em hipótese alguma colocar ela, viu, Johnny? Não pode pôr a máscara. Então, eu queria colocar a máscara. Vai ficar querendo. Mas é só pra testar, lembra que a gente faz testes? Somos tão aqui pra fazer testes, não? Esse negócio controla você. Não controla, não. Eu sou bicho louco. Eu testo primeiro. Eu quero testar e vamos ver, entendeu? Mano, ó, a gente já tá aqui no lugar onde a gente meio que coloca os SCPs, né? Como vocês podem ver, tem várias bases aí de SCP. Eu vou pra que lado, mano? E eu vou colocar aqui o bichano, né? Ô, Johnny, eu fui lá pro lado do SCP-354, que tá lá no... Você sabe qual que é, não sabe? Não lembro. Burro, burro, burro! Mas qual, direito ou você foi reto? Ah, Johnny, agora pra lembrar, meu Deus do céu. Nossa, burro, por acaso, foi reto, não? Não sei, eu só fui andando. Fui reto e virei um pouco pra minha esquerda. Olha a escadaria, gente. Pelo amor de Deus, vou sair de longe disso daqui. Vamos lá, meus queridos. Então, ó, a gente precisa colocar ele num lugar onde ele não consiga nos atacar, sei lá. Eu fico com muito medo de colocar Minha nossa senhora, a gente já vem berrando já. Olha aqui, Johnny, eu vou spawnar ele aqui. 3, 2, 1 e... Ah! Ah! Johnny. Como ele te... Johnny! Pô, não era uma máscara a gente usar, co? Então, veio o cara com a máscara, certo? Ah. Temos um problema. Pera que eu tô chegando aí, Mano do céu, como foi que ele me matou assim tão rápido? Uma mão. Johnny, especifique como é que é o cara. Ele tem uma máscara medonha, tem duas coisas vermelhas atrás das costas dele, e ele tem uma roupa de doutor, só que, tipo, o corpo dele tá como se estivesse em decomposição, eu não sei explicar, Cole. Muito estranho. Tá bom, ó, fica no lugar seguro, John Jones, longe dele, porque a gente não sabe quais são os poderes. Eu posso pegar já? Não pega não, fica longe. É, vamos fazer o seguinte, ó. A máscara está aqui comigo, a máscara de teste do protótipo e tal. Mas, ó, vem aqui, vamos ler sobre esse SCP. Vai. Cadê ele, gente? Ele tá ali, ó. Olha lá, meus queridos, aquela é a máscara, mano. Que louco, e tem um negócio vermelho nas costas dele. Vou ler, né, Kim? Vamos lá, ó. SCP-035, ele é Keter. Significa que não que ele seja... Perigoso. Que é difícil de conter. O Johnny ainda não aprendeu, mano. O Johnny é burrão. Vamos lá, então, ó. SCP-035 possui a aparência de uma máscara de comédia. Muito estranho. O outro segurando o porco, mas tudo bem. É realmente uma comédia. Johnny, ele tá vindo. Ah, não. Vai sair daí de perto. Vamos ficar mais aqui. Vai que eu vou estar lendo, vai ser mais difícil pra pegar. Muito bem, ó. É feita de porcelana branca. Entretanto, ocasionalmente, adota uma forma de uma máscara de tragédia. Nesses eventos, todos os registros visuais do SCP-035, como fotografia, vídeos e até ilustrações, automaticamente mudam para refletir uma nova aparência do objeto. Um líquido viscoso, degenerativo e altamente
altamente corrosivo, escorre constantemente dos olhos e da boca do SCP-035. Meu Deus, é um líquido perigoso e tóxico, olha só. Qualquer objeto físico que entre em contato com a substância apodrece lentamente durante um certo tempo. Tem que tomar cuidado, viu, Johnny? Colocou a máscara, morreu, gente. Não morre, não. Dependendo do material, até se desfazer completamente em uma poça do contaminante, é isso. Ó. Indivíduo entre 1,5 e 2 metros de distância do SCP-035, que foi no meu caso, que eu tava a essa distância, ou mantendo contato visual com o item, sentem uma forte compulsão a colocá-lo em sua face. Eu já tô com vontade de colocar na cara antes de ver ele. Imagina agora, entendeu? Já tô com vontade de colocar ele na cara aqui, gente. Muito estranho esse negócio aí. Quando o SCP-035 é vestido sobre a face de um indivíduo, uma frequência alternativa de ondas cerebrais originadas do SCP-035 sobrepõe as do hospedeiro. Isso, tipo, significa, gente, que meio que ele controla a sua cabeça. Negócio louco, tá vendo? Que isso, Johnny? Meu Deus, ouvi! Corre, corre! Mano, o Johnny nem pra ficar aqui perto de mim, que incompetente! Cole, dentro dessa fundação aí, Cole, tá cheio de SCP infectado. Cole. Vou ficar aqui, ó, tô nem vendo. Nossa, gente, vamos lá, vamos terminar de ler que eu não terminei. Nossa, que ódio. Vamos lá. É, alternativa cerebral sobrepõe as do hospedeiro. Efetivamente apagando e se provocando a morte cerebral do indivíduo. Mano, olha isso, ele controla a sua cabeça e mata seu cérebro. O sujeito, então, alega ser a consciência contida em SCP-035. Os corpos dos possuídos apodrecem em um ritmo acelerado, eventualmente tornando-se um pouco mais que cadáveres mumificados. Jesus Maria José do cabelo em pé. O corpo dele tá em decomposição lá, Cole. É mais ou menos isso, mano. Vamos lá, então, Johnny. Ó, eu não sei quais são os poderes dele, eu tô com a máscara aqui em mãos. Deixa eu pegar ele, você vai me ajudar a levar ele. Olha isso, gente. Ô, Cole, maluquice isso aí que você fez, viu? Peguei, maluquice. Johnny. Peguei, Johnny. Olha, Johnny. Cadê ele? Olha a máscara, meu irmão. Ele é o cientista. E Johnny, e o líquido tá corrosivo, tá vendo o líquido escorrendo no corpo dele? Aham. Caraca, é por isso que ele tá com essa aparência apodrecida, será que mano. Vem pra cá. Vem. Nossa, ele vai pro lugar mais difícil mesmo, né? Eu vou por aqui mesmo. Vamos lá. Mano do céu. Olha, agora eu só não entendi, galera. O que que são isso daí na costa dele, tá ligado? Esse negócio que sai. Parece até um... Ele é um Goku. Johnny, você não existe aqui no SCP, Johnny. Não seja burro, Johnny. Tchau, Cole. Dá licença. Johnny, eu vou precisar de um help seu, meu querido, pra você me ajudar a colocar ele dentro de alguma cela. Ovelha, atrás de você, Cole! Ah, Johnny, nem ferrando, velho. Tá dando pra correr... Johnny, cadê ela? Parou, ela parou. Ah, mano, que chato, ela mano. Esse bicho infectado. Ó, por sorte eu tava com a roupa aqui, gente. Senão poderia ser infectado só com a mordida da ovelha. Gente do céu. A gente precisa matar. Nossa, você é burro, mano. A gente precisava matar aquela ovelha, Johnny, porque ela pode infectar os outros. Mano, já pensou em infectar os outros SCPs? Tudo já infectado, né? Hã? Eu acho que dentro daqui nosso lado do lago tá tudo infectado, porque tinha três lá dentro, pô. Mano, aí complicou, velho, complicou. Não sei, será que... Mano, eu vou dar uma olhada depois, hein? Vou dar uma olhada depois. Já pensou, mano? O SCP foi um lago. O lago de sangue foi infectado, Johnny. Nossa, ia ser um negócio colossal, mano. A gente ia infectar... Meu Deus, SCP... Isso aqui é lá embaixo, né? Isso. Vai ter que ser lá embaixo, Johnny. Olha só, se a Creuza tivesse aqui, ela ia ver isso e já começou a chegar. Meu Deus, o que é isso? Ela ia falar... Johnny, que é isso? Ô, Johnny favelando o negócio aqui. Que é isso, Johnny? É, consertar o negócio ali. Consertar nada, que já tava arrumado. Oi! Que oi, o quê, Johnny? Tem que dar oi pro SCP, não tá maluco? Não. Aqui já tá tudo cheio, já tá tudo completo. Vai lá, Johnny, fica longe desse bicho. Vai, Pet. Aí, passei. Passei. Tô começando a ficar com fome. Aqui, meu homem. Aqui! Espirrei. Vai. Deixa eu fechar a porta que eu solto. Tá, muito bom, gente. Ó, vamos lá. Eu tô aqui com a máscara que pode ser usada por mim, né? No caso. Deixa eu usar primeiro. Eu uso primeiro. Eu sou o gerente. Então, para o ímpar. Pá. Eu caco você limpa. Vamos lá. Oi, cadê o SCP daqui?
Oi. Cole? Ah! Sai, Cole! Johnny, para. Eu tô sendo controlado, Johnny. Tá nada sendo controlado. Johnny, eu tô sendo controlado, Johnny. Não tá. Eu não Roberto. Consigo me controlar, Johnny. Roberto, me ajude. Eu não consigo me controlar. Gente, eu tô com resistência 3. Isso aqui me dá resistência. Vou usar essa máscara pra sempre. Johnny, me ajude, estou sendo controlado. Ai, o problema é seu. Ah! Eu vou chamar o Roberto. Roberto! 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 Não, Johnny! Droga. Roberto, me ajude. Ele ia colocar pra fora. É mentira, gente. Eu não tô sendo controlado. Tô descapitando. Ah, nossa, não, clickbait. Galera, eu não sei o que foi que aconteceu, mas eu acho que essa aqui é como se fosse uma máscara falsa, tá ligado? Ah, eu acredito. Johnny, ele falou comigo! Quem falou com você? O SCP! Que não, oxe, que maluquice o 096 não fala. Eu juro, não foi o SCP, não. Foi a máscara que falou comigo. Falou essa máscara com era pra ser um protótipo, gente, mas ela falou alguma coisa comigo. Falou com você. Não sei, velho. Ah! Eu tô tomando dano. Falando! Você viu? Eu vi! Você levou dano e ela falou. E eu tomei dano, eu tô com... Tá sendo... O líquido tá corroendo, cipá. Meu Deus, galera. Vai, deixa eu andar um pouquinho com a máscara, só pra ver o que pode acontecer aqui, meus queridos. Vai, mano, baixo, eu tava zoando com a cara do Johnny, tá ligado? Zoando com ele, tipo, falando... Ah, eu tô sendo controlado e tal, e era tudo mentira. Mas, meus queridos, realmente agora eu estou sendo... Não controlado, mas, tipo... Algo está falando comigo, mano. Johnny, aí, fique comigo. Fique comigo. Aqui, eu tô ficando com fome muito rápido, velho. Eu não vou comer pizza, não. Vou comer esse aqui, ó. A carne é muito melhor do que pizza. Olha só. Dá licença, não te perguntei. As meninas, a gente não tirou elas dali, ó. Como não, Johnny? A gente tirou? Tiramos, menino. Deixa de ser louco. Volta. No final do vídeo, a gente tava levando elas, que eu lembro. É verdade. Tá louco o negócio louco. Deixar as meninas aí. Meu Deus, o chefe matava a gente. Mas, Johnny, olha. Pelo que eu vi até agora, meus queridos, basicamente a máscara, ela conversa comigo e eu tô começando que a... Que isso, Cole? O quê, menino? Em volta de você! Não tô vendo nada, por quê? É uma aura, Cole. Nossa, o que é isso? As partículas tá ligada? Nossa, que louco! Tá liga. Eu tô tomando dano. Ele falou. Oh, we're evil. Gente, quem entende inglês... Johnny, usa essa máscara, toma. Não quero mais usar, não. Meu? Usa pra ver se as partículas aparecem pra mim, mano. Muito estranho, velho. Tira isso daí. Usei. Nossa, ficou mais bonito assim. Tô com a cara. Vai, Johnny, vamos andar um pouquinho. Ai, meu Deus, que susto. Vem aqui, menino. Vem aqui pra gente ver. Fala se você sentiu alguma coisa diferente, assim, no seu personagem. Você tá com resistência 3, certo? Fome vai dar muita fome, Johnny, isso daí. Vai dar muita fome. Mas vem pra cá. Vamos andando. Se acontecer alguma coisa, vai andando na minha frente. Vai andando aqui na minha frente. Que isso? Mas, Cole, não vai me matar essa máscara. Não mata, Johnny, mas lembra da áurea que você falou? Eu quero ver se essa áurea vai aparecer pra mim, tá ligado? É uma áurea de preto. Ó, fica olhando, daqui a pouco vai falar com você e você vai tomar um leve dano, tá ligado? É isso que você precisa ver. Vamos ver, demora um pouquinho, galera, pra máscara falar, só que a gente vai esperar aqui. Vamos andando, deixa eu pegar minha amiga Clotilde aqui. Que Clotilde? Ela. Ah! Gente, é muito engraçado carregar o velho assim. E o pior é que a gente fica bem com a cara no forofofó dela, Johnny. Isso não dá certo. Johnny, cadê você? Oi. Johnny, cadê você? Eu tô na... Ai! Tomou dano? Tomei. Ah. Ele falou... You listen? You listen? Que é isso? Vocês... Ai! You listen? Oh, ele tá falando com você, Johnny. Hi! My name is Johnny. Tá, agora vai embora. How are you? Ele não vai conversar com você, besta. Gente, Johnny, eu ouço o negócio. Que susto. Pensei que ia morrer. Agora, gente, deixa eu falar pra vocês. Outro negócio que a gente malemar fez de experimento foi este buraco aqui, meus queridos. A gente meio que tampou, tá ligado? Mas, mano, isso aqui é um SCP também. Quem cai ali embaixo acaba morrendo, tá ligado? É um buraco pro limbo, entendeu? Não, não cai com a máscara, não. A gente não sabe o que pode acontecer. Mas olha só, meus queridos, eu vou tampar com esse bloco aqui, que eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Quando eu não consigo... Oxi, Cole! Quando eu tô conseguindo me controlar? Oxi! Eu não consigo ir pra frente, Cole! Oxi! É sério? Voltou.
dropou o cartão. Não fui. Mentira! Não, eu juro pra você, não fui cartão. Você foi controlado? Não sei, mas foi como. Eu olhei pro buraco, aí eu fui todo pra trás e o cartão dropou, tipo. Mas não fui eu que fiz isso, não. Tá, me dá a máscara de novo, que eu quero ver se isso aí realmente é verídico. Mano do céu, o que tá acontecendo? Não, eu juro pra você, tipo, eu tava clicando pra ir pra frente, mas tava indo pra trás, não entendi. Tipo, tá. É como se revertesse meus controles. Isso mesmo, meus queridos. É justamente isso que essa máscara faz. É a máscara. Máscara. Ela controla o indivíduo que está usando ela. Além de tomar o dano, né, meus queridos? Que a gente fica tomando um dano da bexiga. E isso é como se fosse afetando o nosso cérebro. Eu tô andando normal pra frente. Vamos ver se a máquina vai chegar ao ponto de me controlar, que nem aconteceu com o John Jones. A ovelha, Johnny. Corre, corre! A ovelha. Aí, vamos matar ela? Toma. Joguei lá em cima. Ela vai cair na água. Ela caiu na água. Aí. Não pega a carne envenenada. Aí, ele falou comigo. Ele tá falando comigo, Johnny. O que ele falou? Você entendeu? Ele falou... Are you hot right to disappear first here? Não foi isso que ele falou, não? Cuidado! Johnny, outra ovelha infectada! Nossa, jogou um bloco nela. Minha Nossa Senhora deu bom parto. Aviso, leia, trouxa. Eu li ainda esse negócio, gente. Que falta de educação, né, Johnny? Eu achei a falta de educação da bexiga fazer isso com a pessoa. Mas tá, por enquanto, gente, eu estou normal. Não, estou conseguindo me controlar perfeitamente. Vem aqui ver. Acho que não estou infectado, gente. Tem que tomar cuidado aí, ó. Calma aí. Mas eu vou ficar vou ficar com um biscoito na mão, de repente ele faz os biscoitos serem dropados. Que nem ele fez o seu cartão ser dropado, mano. O cartão foi dropado? E eu não sei por que, tipo, teve isso, tá ligado? Eu vi que você dropou, eu falei, ué, por que ele dropou? Então eu fui infectado aqui, como? Ó, o lago pelo menos não tá infectado, John Jones. Verdade. Aqui, ó, o tigre também não. O cara ali também não, não dá ali no canto. Aham. Uhum. Eita! Aí foi isso que ele falou. I'm sorry, Mas não sei o que é, pô. Não sou tão formado em inglês assim, não. Mano, eu queria ser controlado também, velho. Que tristeza, meu irmão. Eu queria muito ser controlado. Meus queridos, eu vou ficar mais tempo com a máscara e qualquer coisa a gente vai conversando. A gente vai se falando pra entender como é que... Olha, ele ainda tá falando comigo aqui. Ele tá que nem louco, ó. Mas, mano... Morreu pro SCP. Meus queridos, é o seguinte, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Foi muito interessante o episódio de hoje. A gente foi controlado por essa máscara, né? Isso aqui é um protótipo. E, mano, simplesmente isso daqui pode controlar a gente, mano. Que negócio de louco, fechou? Babatuba, faraó, voltará para a tuba. Valeu, falou e eu fui! Baby.